Bom dia. Com espinha maior que o meu rosto. É dia, né, de dar um jeitinho nesse cabelo, né? Porque assim, tem dias que eu vou no salão, que eu faço um tratamento nele. Mas a maioria das vezes eu cuido dele em casa, né? E aí hoje eu vou lavar aqui agora o cabelo, vou hidratar e vou mostrar pra vocês como eu faço quando eu cuido em casa. Olha a bruxa! Olha meu cabelo sujo, como fica. E agora eu vou lavar ele, vou lavar aqui na pia mesmo, que eu amo lavar cabelo assim, ó. Cabelinho lavado. Agora eu vou aplicar a máscara, gente. Meu cabelo tá caindo muito, você não tem noção. Tá até melhor, né? Mas continua caindo bastante. E aí eu vou usar essa máscara aqui de hidratação da Salonline Hydra. Ela é para cabelos ressecados, crespos, alisados e relaxados. E aí eu vou usar ela porque esses dias eu tô sentindo meu cabelo muito ressecado e ela faz um tratamento profundo. Ela faz uma super hidratação concentrada. E aí eu vou deixar só 3 minutinhos mesmo. 3 minutinhos, coisa rápida. E aí eu já tiro e já fica muito bom o cabelo, que eu já testei ela uma outra vez e eu adorei. Quem veio comigo pra fazer sessão de fotos? Tá empolgado. Tá empolgado sim, Alisson. Para fazer as fotos agora pro dia da festa. Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Para de falar, está me enjoando. Vamos fazer no fundo branco agora? Bibu, já deu pra você aí? Cala a boca, vagabunda. Estou recebendo muitos directs querendo parceria para festa, né? E eu vou deixar aqui o Instagram de Jéssica, que tá organizando a nossa festinha. E aí, quem quiser, entra em contato com ela, né, Jéssica? Isso. E acertar tudo direitinho. Entra lá rapidinho, porque o tempo tá. Pois é, apertadíssimo, né? Outra declaração de Stephanie. Isso aqui que ela falou, isso aqui é uma bomba. Você não sabe o que eu falei, Alê. Eu aperto no X ou aqui pra postar? No X, não pode postar isso. Isso aqui é uma bomba. Você nem sabe o que eu falei ali. Nem queira saber. Não pode não. Você tá gaiado. Vou salvar pra te ameaçar. Que foi? No nariz. Situação dos meus shorts, como eu tô tendo que usar, nova moda, né? Short é assim, só que tá caindo muito aí, tá muito folgado, velho. Aí eu tenho que ficar dobrando assim pra poder ficar bom.